They are coming. Go, torch it. Burn it all. But what about the serum? Leave nothing. Now I will show you how I deal with informants. Finish him. With pleasure. These are the coordinates Ellis sent. Over there. It's Ellis. Executed. Leon, you find anything? The place is torched. I don't know what they were growing, but it wasn't narcotics. Romer knew we were coming. So what's our next move? We watch for the next viral outbreak. We won't have to wait long. Logan's report was clear enough. I want two additional teams assigned to this. Find Romer. I understand. Logan is my best agent. What do you want to do? Nothing. We will wait. We will wait and see what he can discover. Our WHO contact was correct. Everyone within 100 miles is dead. Not everyone. This man is still alive. How is that possible? It's not. E aí, meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Hoje venho trazer mais um joguinho retrô das antigas, da minha época de molecote kid. Tô com essa mania, cara. Depois que eu instalei esse emuladorzinho de PlayStation aqui, formidável aqui, eu tô matando saudade aqui, cara. Da época do CDzinho aí, né, que é 3x10, ou então dos aluguéis de CD que a gente fazia na locadora pra estar jogando esses jogos. Hoje trago o Siphon Filter. Tá virando série no canal essa questão aí de será que eu ainda sei jogar esse jogo? Fiz com o Tomb Raider 2, fiz com o Metal Gear Solid e hoje estamos fazendo com o primeiro Siphon Filter, que parece que foi o mais badalado aí, né? Pelo menos aqui onde eu moro, a garotada da época falava mais nesse Siphon Filter 1 do que nos demais jogos. Esse, tinha alguns que comparava até esse jogo a Metal Gear Mission Impossível, mas aí é coisa de fã, né? Coisa de fã, cara. Então a gente vai estar dando uma jogatinada aqui, e se você gostar, né, se eu ver que o jogo teve uma boa aceitação aí, pode ser que eu venha estar fazendo série aqui no canal. Agora, sem mais belonga, vamos ao tiroteio. When does the operation begin? Our intelligence within the FBI was not clear, but Romer's men are already inside the subway. Is it the same virus? Yes, enough to eliminate everyone within 100 miles or more. Procedure? Standard intercept and eliminate. These are from our contact inside Interpol. Jenkins' team is already on search and defuse. You are the trigger. I recognize Anton Gerdu and Mara Aramov. Who's the other one? Pavel Krevich. Romer's communications expert. When you eliminate him, you'll also have to destroy his comm uplink. You'll be dropped into the strike zone when the firefight begins. You'll have an hour to find your targets and take them out. Do the locals know what they're dealing with? No. Bom. I've got an ID match for Romer on level 1. Gerdu is on level 2. No location is crowded and I don't see any sign of Aramov. Copy. I'm on my way. Eu vou ter que seguir aqui a posição dos botões da que seria do PlayStation, né? Mas como eu tô jogando a versão de Xbox, vou ter que ir no na intuição, sabe? No instinto. Ali, amigo. Qual que atira? É o quadrado. R1 mais quadrado. Oh! Caraca, esse jogo é mó barato. Olha, tem uma casinha aqui que me pegar.
engraçado que o Logan... O Logan atua bem com esse negócio de atirar de costa, né? Aí não erra não, cara. Gabe Logan. Aí tô só coletando aqui bullet aqui. Tô pegando o quê? Pô, tinha que pegar de arma pesada, né? Mas os caras também estão de pistolinha, cara. Bom, ali embaixo não é, eu lembro que não é pra lá. É pra cá que a gente vai fazer nosso primeiro avanço no jogo. Cara, esse jogo aqui é bem divertido, mano. Como joguei ele? Mais um que eu joguei na exaustão. Mas zerei ele com muito sacrifício. É um jogo difícil. Fica quietinho aí, filho. Fica quietinho. Caraca, ele saiu na hora. Peguei. Opa, que atirou, Logan? Agora vamos sair por aqui, por essa janela. Quebra ele, vamos sair aqui. Pra lá parece que tem algo, mano. Opa! Cara, eu tenho que ver, eu tenho que me adaptar com essa questão da mira aqui. A mira tá inversa, mano. Bom, e parece que não é pra descer ali. Acho que se eu cair ali eu morro, mano. Ah, aqui um pativão elevador. Tempão que eu não jogo. Em vez de eu jogar o feijãozinho com arroz, tô indo em passagem secreta. Pode ir, só não. Galera, tô jogando só na amistosidade aqui, hein. Jogando Gabe, sério não. This must be where the subway security bypass which is located. Find it and shut it off. Copy. See if you can find a copy of the subway system security protocols. Pra quem não lembrava mais desse jogo, objetive a dead. Aqui aparece o objetivo. Apertando start. Objetivo. Eliminate o Kravitz. Tem que eliminar o Kravitz e destruir o comando de Arrow. E proteger o CBDC Bomb Squad. Cara, tem que fazer umas paradas aqui que... Não sei se eu tô certo de tá vindo pra cá não, né? Mano, pelo que eu tô vendo não tem nada pra fazer aqui. Tá tudo até mó breu aqui, né? Aqui não dá pra enxergar nada. Aqui dá pra dar choque ali não. Não é pra dar choque aqui. Bom, então vou voltar lá pra minha luta então, sabe? Cara, não tô conseguindo nem guiar isso daqui direito. Eu tô jogando pelo pad digital, sabe? O de PlayStation era muito mais flexível do que esse de Xbox. Ih, cara, temos visita. Olha só, cara. É mole. Então isso prova que eles estão pegando, eles estão tomando aqui, domínio aqui nas ruas, né? A gangue tá dominando as ruas, isso não é bom. Opa! Tem alguém aí? Ali, ó. Parada, amigo! Cara, eles estão matando. Eles estão matando meus amigos, hein? E acabou a arma, mano. Quase que eu deito no fogo ali, cara. Aqui tem uma sniper. Caraca, aqui veio outro já, mano. Aqui é por cima. Que ele saiu na hora. Ô, que isso? Próximo. Tá cara aí. De colete, hein? Safado, mano. Toma. Mas aqui parece que a mais pra me pegar é a arma, sabe?
Não tá, é... tá virando evolução, né, cara? Eu peguei ali um sniper rifle. E aqui provavelmente é um colete, né? É, mas o meu colete ainda tá carregado ainda. Cadê você? Cara, porque ele não mira naquele ali, mano. Tá. Porra, ele ficou cortado. Próximo. Muito bom fazer isso, cara. Agora vamos voltar, né? Acho que aqui já deu pra mim eliminar alguns meliantes aí da rua. Caraca! Cheio de maldade, mano. Queima roupa. Opa, contacta ali a Shen. Gabe, I'm getting interference. You must be near their communications array. Kravitz. Esse boneco é zoadão, cara, esse logo. Mas é que tu me viu não, né? Tu me viu, cara? Perdi a chance de matar ele na elite. Caraca, ele tá com... ele tá de colete, mano. Vai dar trabalho, hein. Aê. Se falar que ele tá vivo, tá de sacanagem, mano. Acertei o coco dele certinho. É, vim outros, né? Deixa eu até deixar logo a pistolinha, que tem mais armamento pra ela. Cadê ela, pô? Ih, foi de rally. Isso não é bom. Eu lembro que aqui vinham os amigos desse camarada aí. Eles aí, ó. Três invadiram. Toma logo um bowl logo. Vai ficar me cercando, né? Cara, como barato, velho. Bom, parece que não tem mais nada por aqui, né? Agora ganhar as ruas. As ruas do crime novamente. Mais bullet. Calma aí, cara. Tem que fazer alguma coisa aqui, mano. Quebrar algo aqui. Eu não vim aqui só pra eliminar um cara, né? Acredito que não, mano. I've taken out Private and destroyed the comm equipment, but I don't see their uplink dish. Tem que destruir a comunicação. Aí na maloca que vai ter. Vai ter hostes aí fora aí. E aí, vocês estão vencendo a luta? Pelo jeito não, né? O aço neles. Esquadrão de elite aqui é a gente. Será que agora é pra descer mesmo? Vamos ver se. Eu sei que depois eu tenho que ir pro metrô, se não tô enganado. Locked. Não é agora. Eu acho que é na parte que. Aquela parte que eu fui anteriormente. Calma aí. É, só aquele caminho ali não é pra ali agora. Uns tirinhos de AK nele, sabe? Parece que eles estão vencendo meus amigos.
pra cá. Agora não sei se é ali embaixo ou se é naquela rua lá atrás. Vou fazer o que eu fiz naquela hora então, né? Vamos ver se abriu algum caminho aqui. Como tem tempo que eu não jogo isso, era de se esperar que eu ia tomar sufoco, né? Pra lembrar. Lembrar das coisas aqui. Olha um switch aí, cara. Ué, a switch é do elevador? Muito estranho. Estranhíssimo. Mesma coisa, tudo pegando fogo. Nada foi feito aqui. Cara, e agora? Pra lá não dá pra passar por esses veículos no caminho. Pô, sinistro, mano. Deixa eu olhar pra cima, ver se não tem nada faltando ali em cima. Ó, dava pra subir ali, hein? Ali, ó. Por essa eu não esperava. E agora? Cara, já fui tão viciado nesse jogo. Eu não lembro de nada que tem que fazer aqui. E olha que é só o início do jogo. Então vamos ter que ganhar as ruas e ver se não resta nada lá. Primeiro vasculhar pra cá. É, aqui não tem nada. Essa saleta aqui também não tem nada. Então vamos ganhar a rua de novo. Opa, tem fase pra cá aí, ó. Tá muito calmo isso daqui, cara. Não falei que tá calmo demais. Desça um daí. Opa, ocupado. Check your fire. É da frente, pô, tá maluco. Eu acho que eu tenho que dar um suporte pra ele, hein. Pô, mal foda que ele sai correndo, mano. Não pode correr assim, filho. É na tática. Não é assim que se resolve. Tem que dar suporte pra ele mesmo. Eles estão armando ou desarmando bombas aí, pelo que eu tô vendo. Caraca, fugiu. Fugindo, cadê o diabo? Ainda bem que vocês se viraram até aqui, né? Eita logo. E aí, vamos invadir aqui. Check-in. Pô, esses caras também não param de vir, mano. Qual é? Caraca, tá tudo escuro, mano. É só atirando mesmo pra se ter claridade aqui dentro. O que eu vou pegar aí? Grenade. Bastante pente ainda pra gente usar. Cadê? Eles armaram a bomba, não foi isso? Ou desarmaram, né?
ver aqui o memorando aqui de objetivo. Tudo no off power, tô terminando o século de dó. Eliminate ruim. Galera, meu inglês não é bom não. Mal aí, se vocês entenderem que tá muito bizarro as coisas que eu tô falando. Caraca, eles estão no prédio, hein? Ih, jogando bomba, mano. Ah, caraca, mano. Pô, ele rolou pra cima da bomba, cara. Mó roubo. Pô, aí complica, cara. Pô, o bicho foi pra cima. Ah, de novo, mano. Caraca, os caras ainda me punem. Sou obrigado a matar geral tudo de novo. Só me deram grenade. Tava com muito mais armamento eu. Aí, agora sim, pô. Agora me deu uma. Deu um chá de esperança. É, vamos lá, esquadrão. Cara, eu vou ter que matar esses caras aí na tática, que eles. Ó. Eles vão jogar bomba. Deixa um tacar bomba, hein? Olha só, cara. Se passar no fogo é um abraço pro gaiteiro também. Olha a bomba. Cara, o tiro aqui canta bonito, hein? Antigamente a gente tinha diversão com pouca tecnologia. Hoje em dia muitas das vezes tem tecnologia e falta de diversão. Abuso é esse, ó. Cara, eu acredito que agora é pra descer mesmo. Vocês só me dão um prejuízo. Tem que ser pra cá agora, não é possível. Ainda fechado, mano. Como assim, cara? Pô, a eletricidade ainda tá travada ali. Então vamos subir, né? Algo ficou pendente então. Será que não é agora não que eu tenho que vir aqui, finalmente? Tal da energia elétrica do elevador. Não é possível, cara. Não tem outra coisa. Ainda segue fechado aquilo ali. Ah. Pô, como é que eu ia adivinhar? Não tinha como, né? Muito escuro. Pelo visto, agora sim eu tenho que voltar lá pro... lá pra Subnight e ir pro metrô. Que é uma parte tensa que vai dar dor de cabeça também. Provavelmente. Thank you.
E deram um jeito na gangue. Aí eu fico mais tranquilo, né? Isso me tranquiliza mais. Aí, aberto já. Fiz o certo. Parece, né? Contactar, contactar. Roma's men have set a viral bomb on level 1. If you find it, tag it. I'll give its location to CBDC. Copy. Where's Roma? Level 2. I'm on my way. Objetivo added. Meus amigos, esse vídeo vai ficar muito longo se eu continuar. Vou dar uma parada aqui no gameplay. Foi mais pra matar a saudade mesmo. Agora, se você achar que eu devo estar fazendo sério, conto com o feedback de vocês. Grande abraço do Drive e até a próxima.